tendo que ser atendido fora do HUP, na porta, porque não pode por causa de um procedimento idiota que inventaram. Está sendo atendido na porta do HUP. Isso aqui é médico. Esse fez jus ao juramento dele. Esse fez jus ao juramento. Faz a hora que eu digo para chamar o médico que tinha vindo um. Faz a hora. Oi. Muito bem. Não conheço. Viu, minha gente? Não pode ficar calado, não. Tá com 5 anos que ele teve aqui, quebrou a perna em 3 lugares. Tá com 5 anos agora que ele teve aqui. Pois é, ele já é debilitado. Vai entrar no hospital.